together. De tudo, muito obrigado pela presença de vocês, obrigado por acreditar na arboricultura, obrigado por acreditar nas boas práticas de trabalho, obrigado por confiar na nossa empresa, no nosso trabalho aqui de divulgação da arboricultura, da escalada, muito obrigado mesmo. Sei que é muito difícil para cada um de vocês deixar a família, deixar a casa, viajar, é perigoso muitas vezes na estrada, a gente nunca sabe o que vai acontecer, então assim, obrigado, né? Obrigadão. Después de eso, hacemos eso for my first year. They just had me buy a rope and I cut it. E todos vocês que passaram comigo sabem o que, que tem que fazer na ponta do âncora. Arremate. Aquilo que eu falo, aqui a gente tem um fator que a gente não tem como, você bem falou, Felipe, a gente interage com um organismo vivo, do qual não dá para fazer memorial de cálculo, ART. Então eu é que tenho que agradecer, né? Pô, aprendi um monte aqui e já muda esse parâmetro de maneira muito interessante. Encerramos aqui, vamos tomar um golinho de café e ir embora para nossas casas, sigam todos seguros aí conosco, tá bom? Um abração a todos aí.